Fala pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é João Neto. Olha só a belezinha que eu ganhei de presente de um amigo meu, lá de São Paulo, Campinas. Show de bola, cara. Nossa, eu tô muito contente com o que eu ganhei, cara. Nossa, show de bola, cara. Uma das coisas que eu mais queria, cara, tá aqui, ó. Tá aqui dentro. E eu vou fazer um inbox aqui, cara. Esse momento especial, cara. Momento especial pra mim, cara. Pra mim tá sendo especial demais. Fazer aqui o inbox do presente que eu ganhei. Que no caso aqui, o presente que eu ganhei foi um controle arcade feito pelo próprio amigo meu. Um amigo meu chamado Lin. Então eu vou fazer um inbox aqui, cara. Vou compartilhar com vocês aqui o inbox. Eu vou abrir essa belezinha aqui. Vocês me desculpem, pessoal, eu tô meio ansioso aqui demais, cara. Tô ansioso, nervoso, porque é o meu primeiro inbox. E eu decidi compartilhar com vocês, beleza? Então vou abrir essa belezinha aqui que eu ganhei. Vou fazer um inbox aqui. Beleza. Vou abrir esse lado. Vou abrir o outro lado. Beleza. Ver. Nossa, a mão chega até a tremer, cara. Chega até a tremer, cara. Que beleza. Bem reforçado, hein? Isso aqui é proteção anti-correio, viu? Pra evitar qualquer tipo de dano, cara. O amigão lá caprichou mesmo, cara. Obrigado, hein, você. Foi extremamente cuidadoso, cara. Nossa. Não duvido acontecer alguma coisa de mal com um pacote desse. Vamos abrir. É o cabo, né? Para conectar o controle para o, no caso eu jogo no PC, né? Eu jogo no PC. No caso esse aqui é o cabo USB para conectar o controle, para conectar ao PC. A marca Second Impact, muito boa essa marca. Meu amigo Lin tem um ótimo gosto. O cara caprichou mesmo, o cara é 10. Agora vamos abrir o controle aqui. Tirar camada de plástico. Quase lá, hein? Tá quase lá. Quase lá. Vamos
Eita, chegou o momento, hein? Olha que beleza, cara. Que beleza de controle, pessoal. Nossa. Que macio, muito bom, cara. Nossa, ficou lindo, cara. Ficou muito lindo esse controle, cara. Nossa, tô de boca aberta. E principalmente personalizado com o nome do canal. JDN, ó. JDN Oficial Controller. Tá vendo? Ficou muito lindo, cara. Muito lindo demais. Botões nas laterais. A entrada para o cabo USB, né? Saída na qualidade. Muito bonito, cara. Comandos. Second impact, né? Super macio. O manche. Olha, eu não tenho palavras para descrever, pessoal. Não tenho palavras. Vamos lá, vou dar as informações aqui básicas aqui. Manche Second Impact. Botões são a genérico de 30 cm. Mais 4 botões funções são a genérico de 24 cm, sendo que 2 botões são de Start Select. 2 para a função ativar turbo e desativa turbo. Aqui os botões aqui na lateral aqui, ó. Certo. Um botão para ativar o joystick analógico de 27 cm e possui placa zero delay. Um controle arcade com placa zero delay. Beleza, pessoal? Esse é o presente que eu ganhei, cara. Esse é um presentaço que eu ganhei do meu amigo lá de São Paulo, Campinas. Grande Lin. E ele tem, cara, um ótimo blog, cara. Vou apresentar o blog dele pra vocês, pessoal. Dá uma visitada lá no blog dele. O blog dele é show de bola, tá? Tem muita coisa lá relativa a... em relação a emuladores, ROMs, full sets. Tem tudo de imagem pra Batocera, Recalbox e etc. Dê uma passadinha lá no blog, pessoal. Show de bola. Recomendo demais o blog dele, pessoal. O grande autor aqui, ó, desse presentaço aqui, ó, que montou com todo carinho e dedicação pra mim. Um grande presente. Obrigado, viu, Lindo? Muito obrigado de coração, cara. Muito bom. Agora vamos testar a belezinha. Vamos ver como é que ficou. Vamos fazer ela entrar em ação. Beleza?
Por hoje é só.